Eu sou o Douglas, eu tenho 30 anos. Falar sobre preconceito é uma situação que é muito necessária, né, para mim. Eu poderia falar tanto preconceito racial, né, ou em relação também à região que a gente mora, né. Eu sou da Leste também, e a gente escuta muito isso, né. Infelizmente, ah, você é da Leste, tal, então tem esse preconceito. Mas eu gostaria de enfatizar, sim, o preconceito racial, né, porque é uma coisa que, infelizmente, a gente sofre, né? Quase todos os dias. Mas uma coisa que sempre marcou a minha vida foi no meu primeiro relacionamento. Eu era bem jovem ainda, que eu tentei namorar uma moça, né? Só que a mãe dela não deixou de jeito nenhum, né? Porque descendência de europeu, e falou: eu não aceito ele aqui na minha casa. Então, assim, ela boicotou o meu primeiro namoro por causa da minha cor. Meu nome é Giovana, eu tenho 17 anos. Queria falar sobre a sexualidade. Não aconteceu comigo, mas eu vi acontecendo. Aconteceu que um amigo meu tem uma prima e ela é lésbica, né? Por conta disso, pela opção sexual dela, a mãe dela é expulsada de casa, né? Porque não aceitava, não queria ela em casa, porque achava que ela influenciava a irmã dela a ser lésbica também. E isso é uma coisa bem louca, porque o meu amigo também é gay. Então, tipo assim, ele tem esse medo de se assumir para a mãe, por medo dela mandar embora de casa ou parar de falar com ele. É uma coisa bem difícil de lidar, assim. As pessoas não aceitam pela sua, não te aceitam pela sua opção sexual ou pela sua cor. Ela queria um tipo de princesa. Quando ela foi pegar, fazia uma professora e uma amiguinha dela tinha falado pra ela: você não pode, porque não existe princesa negra. E ela nunca pôde se vestir princesa, nem por causa disso. E ela não se sentiu bem, até hoje ela se sente mal depois dessa fala que ela ouviu. Nossa, que ela nunca se vestiu de princesa porque ela não, porque para amiga dela não existia princesa negra, é isso? Falar um acontecimento que aconteceu com 17 anos. E sou muito preconceito quando eu tinha da quinta série, por ser magra demais. E sempre começava os meninos: olha, o meravinho, a tábua. E tipo, isso sempre me deixou muito mal. Mas eu não tinha isso, minha barra. Diante de tudo, na hora, assim, eu estava muito chateada pelo que as pessoas pensam, os outros, mesmo conhecer. Mas agora eu coloquei isso lá para trás, mas é uma coisa que esqueço. E foi isso. Quando eu e meus amigos costumamos ir muito jogar bola lá na Zona Sul, no perto de bairro de gente que tem mais dinheiro que nós, né? Gente mais bem de vida. Aí foi que dia? Foi o dia das crianças. Nós fomos jogar bola lá. Aí nós saímos daqui 7 horas da manhã para chegar meio-dia lá. Já chegamos atrasados já. Aí nisso nós tinha que esperar o outro pessoal sair para nós entrar na quadra de horário no marcado. Só que como nós estava em grupo grande, tinha muita gente que, como eu negro, e esses meninos que estavam jogando na quadra eram tipo branco. Aí na hora que eles saíram, eles falaram que nós não podíamos pisar na quadra lá porque nós não era do bairro dele e porque nós não tinha classe de nível superior com eles. Aí, tipo, eu não liguei muito, nem os meninos. Só que eu tenho um amigo que ele já ficou com depressão e ele sentiu muito. Aí nós tentou defender ele, conversamos. Aí o cara que alugou a quadra pra nós deixou isso, falou com os moleques, aí nós jogou bola lá, normal. Eu não acho certo ninguém jogar os outros. Por cor ou por onde ele mora. Pode falar. Então, eu faço isso na escola, né? No fundamental. E lá eu presencio, às vezes, cenas assim, bem de racismo mesmo, que a gente vê já com as crianças, e que é triste, né?
porque a gente percebe que eles trazem isso de casa, né? Os pais. Porque a criança muitas vezes reflete aquilo que elas veem em casa, né? E na sala eu já presenciei cenas assim, de crianças de 6 anos, né? É, falar que é igual, né? Coisas desse tipo, né?